direto aqui da Loft, que hoje a gente vai dar todas as inspirações para você deixar a sua casa em ritmo de Páscoa. Maravilhoso. Porque a gente ama as datas, né, André? Verdade. Eu acho assim, que elas são perfeitas pra gente deixar a casa temática. Concordo. Com certeza. E olha, gente, os coelhos invadiram. Aqui. Estão aqui. Eles estão por aqui, por toda a parte, ó. Olha aqui. Isso aqui eu acho bonitinho pra pendurar no lustre, né, da sala de jantar. Olha, tem um xadrezinho. Olha que amor. Que bonitinho, né? Não, é um mais lindo que o outro, assim, espalhar pela casa olha os coelhinhos. Que amor, bem moderno, diferente, ó, cara. É, e daí as pessoas vão pensar que é só isso aqui. Claro que não, tem mais. Não, ó, mesmo. Tem bandeirolas. Olha aqui, ó, tem as bandeirolas. Olha aqui, que gente, que máximo. Na parede, tudo feito de papel. Tudo feito de papel. É festa. Daí aqui. A gente passa pra cá. E isso aqui é a casa da Alice do País das Maravilhas. Por favor, fica à vontade. Olha o que, que é. Olha o que, que é isso aqui. Olha aqui, gente. Não, e olha as fofuretes que tu pode fazer combinações. Não, e as cores. E as cores. André, eu tô perdidamente apaixonada por este cantinho. A gente não sabe o que fazer primeiro. Porque é tudo colorido, é tudo lindo. Um bolinho aqui, tudo colorido. Tá, não. Imagina botar uns delicadinhos aqui dentro. É de enlouquecer, né? É de enlouquecer. Desses jarros, os potinhos, tudo, ó. As fruteiras. Tudo temático pra Páscoa. Então não tem desculpa. A casa tem. A gente tem que viver isso, né, André? Temos. Aqui tem umas coisinhas também que eu adorei. Olha aqui, isso aqui não é uma gracinha. Olha aqui. Bolsa, olha que amor. Ó. Tem muita coisa. Tem aqui, de, assim, aqui tem vários, pra não te é? Coisas pra pendurar. Pra pendurar, não é? O que mais que tem? Olha os coelhinhos de chaveirinho pra dar de lembrancinha. Ai, que amor! Que ou tudo. Até botar junto com o ovo, é, né? Verdade. Vai dizer que não um mima mais, com né? Certeza, André. É claro que a Loft, além. Vamos parar aqui perto das Páscoas. Venham aqui, vem, gente. Vamos conferir. Porque a gente precisa, assim, ó. Finalizar aqui nessa mesa. Essa olha aqui, tá ó. Um é tudo querido, né? Ó. Olha que amor. Foi a Lia que não, fez. O que é isso aqui? Ah, foi a Lia. Tem um super bom gosto, né? A Lia é um luxo. E só podia ter sido ela mesmo. Olha aqui, ó. Coisa mais fofa isso, pra te olha botar aqui, um docinho ó. E servir. Não. Um amor e, claro, que tudo que a gente vê aqui na Loft, a gente se apaixona. E a loja não é só coelhinhos, é apenas uma mesa de coelhinhos. É verdade. Mas, de resto, tem muita coisa linda. Tudo aquilo que a gente ama para deixar a casa mais aconchegante, mais, assim, acolhedora. Que seja... A casa tem que ser um convite pra gente entrar fofa. E querer ficar, é né? Verdade. Tem que ser fofa, né? Sim. E a Loft é tudo isso, gente. E fora tudo isso, lá no final da Loft ainda tem um café... Pouquíssimo. Delicioso. Não é? Delicioso. Que a gente tem vontade de vir pra cá e ficar uma tarde inteira ali sentado e comprando todas essas é coisas. É verdade. É isso? É luxo. Marilã? 884. 884, quase esquina com a 24 de outubro. E é, vem fazer tua Páscoa aqui. Isso, isso aqui aí. É super legal pra dar de presente, né? E também pra deixar a casa toda ambientada. Toda fofa. Tem coisa mais bonita do que no dia de Páscoa, assim, ó, fazer aquela mesa de tarde. Claro que não, ou já ir fazendo uns chazinhos pré-Páscoa. Gostoso, saboroso. Né? A gente arrasa. Tem que achar só um motivo pra comemorar, né, André? É isso aí. Semana que vem a gente volta. Até isso lá. Isso aí. There is a season.